Estamos aqui no Mercado Municipal, onde todo domingo acontece a Feira Municipal de Etabatão. E aqui, rapaz, está lotado. Lotado. Bastante gente. Pensa em uma coisa que ficou bonita, foi esse Mercado Municipal, muito bem organizado. Cada um com sua barraquinha, vendendo o seu produto, sua mercadoria. Ali na frente, olha que interessante, todo canto tem gente suficiente pra gente tá. Todo lugar tem gente fazendo o seu trabalho, vendendo o seu produto. Muito interessante, a arrumação, a qualidade tá muito boa. Você não vê uma bagunça, uma mistura de gente, cada um no seu canto vendendo as suas coisas. Muito interessante. Aqui nós vemos algumas barraquinhas vendendo seus produtos, algumas barracas vazias. Quem tiver interesse já vem aqui, ó, tem barraca vazia. Nós vemos aqui. E aqui vai acontecer o sorteio daquela bicicleta ali, ó. Robson Manduca tá sorteando aquela bicicleta. E o homem tá ali conversando com ele. Ó, Manduca! Manduca! Ô, tagarela! Ó o homem ali, ó. Vai já tá. Oi. A bicicleta ali, ó. A ser sorteado. O Mercado Municipal, que acontece todos os domingos. Peixe todo tipo na areia, tentou roubar também, ó. Oi, olha aqui de novo. Não merece o arroz, não. Olha aí, atrás de. Eu não sei o que era. Derretão? É, tem gente.
Eu não peguei nada na mão dele ainda não. Paga 20, Lá.
Pesa o meu. Aí esses 20, se ele quiser fazer uma montagem. Ô, Daniel, eu já tenho 7 minutos de vídeo aqui já. Quando eu vejo pro YouTube assim, não é bom fazer muito longo, não. Porque nem sempre a pessoa assiste tudo. Vou fazer vídeo de 5 a 7 minutos. Quê? Ele poca? Não. Mas nesse cara não quer o cara. Demora pra. Esse cara demora pra falar. Olha lá, olha lá. Sorteado uma camisa da boutique Caribe Jasmine Cordeiro de Souza. Respondeu a pergunta certa. Bairro São José Operário 999 final 25. Coloca a mão aqui e pega a mão embaixo. Geriano, meio difícil, mas vamos identificar pelo número de telefone. A gente consegue identificar pelo número de telefone. Ok? Isso. Vou passar para o outro auditor aqui. Vereador Amaral vai ligar agora para a pessoa ao vivo, mas nós vamos identificar ela.
abrir a live. O telefone dele, final é 86. Confere. É minha tia.
Vereador Amaral vai ligar agora para a pessoa ao vivo. Nós vamos ligar ela para o vereador. 97399 8 14 8 06 86. Ó, o vereador Amaral vai ligar ao vivo. Fala aí. Olha, não deu certo, hein, galera. Vamos tentar de novo. Vamos lá. Caixa postal. Deu caixa postal, e aí? Vai pro próximo? Vai pro próximo. Pro próximo, vamos lá. Que é vídeo. Mal vai dar. Patrocinada pela pizzaria Rola Papo. Vou ligar pra saber se vai tocar, né? Tem que ligar, né, Gabriel? Tem que ligar. Tem que ligar, é só Tainá. Tainá? Tainá o quê? Fala, repete pra vocês aí. E respondeu a resposta ou não? Tá certa a resposta aí? Tá. É. Qual que é o telefone pra nós ligar pra confirmar aqui? Só 50% já olha apaga. Qual? 39, ela colocou só 29, né? 99981 04 970. Aí passou o número, né? Tá certo. Não, passou, deu 10 números. É 9. 9981 04. Se der caixa postal, não recebe. Hã? 970. Tá certo aqui? Tá certinho. Vou ligar, hein? Vou ligar aqui pra ver se vai ganhar. Quem ganhar vai sortear. Não é esse número. Então vou sortear outro número. Não entendeu? Não, é, não, tá, não deu pra atender. Qual é que você vai escolher lá? Se você quiser um boné mais caro, é só esperar a diferença. Fala, sorriu. O Malu!
Aí, vai. Alô? Sério? Mas lá na pizzaria? Aham. Ai, Gabriel doido. Marcos Amor. Obrigado da promoção da pizza gigante com refrigerante, patrocinado pela pizzaria Rola Papo, Malu Soeiro, Rua São Paulo, Cidade Nova, São Paulo, Cidade Nova, Cidade Alta, número 57, telefone 99865, final 7. Ganhou a promoção do Rola Papo. E ele tava com a mão no bolso pra sortear, né? Não tava não. Vou ligar aí. Ninguém tem telefone pra ligar? Não. Vai, meu filho, liga aí logo, hein? 998-65-1487. Você queria sortear, só pra pegar uma vez pra mulher, né? Me mandou não com ele, é minha besta, na moral. Se calma. Tá chamando. Entendi. Não quer atender. Entendi. Não quer atender. Pode conferir aí, não tá atendendo. Pra não atender, só tem a outra. Né? Aí eu põe na carga ali, já sorteio com ele na carga. Ô! Quer tentar ligar de novo pra ela? Tentar de novo. Se ligar, não atendeu, sorteio outro. A bicicleta não quer ir embora. A bicicleta quer ficar aqui na feira, hein, galera? Tá chamando. Tá chamando. O sorteio da bicicleta ao vivo na feira. Com a presença do vereador Amaral. Ó, atendeu! Quem tá falando? Ô Celso, você conhece Larissa? Quem é Larissa? A sua filha ganhou uma bicicleta no sorteio do Manduca, aqui na feira. Você pode procurar Manduca aqui mesmo no mercado, que ele estará aqui para te entregar a bicicleta. Estamos aqui, a gente está aqui ao vivo. Segundo ele, vai mandar te buscar aí para você entregar, receber a bicicleta. E com documento, viu, Amaral? Trazer o documento. Estamos aqui ao vivo. Então, galera, portanto, tá aí. A Larissa foi a grande felizada. Ele vai esperar lá que o pai buscar. Pode aguardar que ele vai te buscar. A gente tem o endereço dela aqui, né? Então já estou passando. Uma referência de lá. Referência. A sua referência de sua casa. Mas tem uma referência, alguma coisa próxima? Saiu o vereador. Você sabe esse endereço. Próximo Cidade Alta. Ela tá aguardando. É Portão Marrom. Beleza. Tá. Beleza. Amaral, muito obrigado, viu? Por essa participação. Obrigado, valeu, Amaral. Um abraço. Valeu, gente. Aí, galera, portanto, saiu aí. A felizada foi a Larissa, mora no Triângulo Leal. Leva essa linda bicicleta de graça no sorteio da Lei Paulo Gustavo. Obrigado a todos. E é isso, galera.
pega nós aqui, que a Sérgio veio aqui no meu aniversário. Que e tá? no lançamento do meu livro hoje. Hoje? Um pouquinho hoje, meu aniversário foi a semana. Mas eu fiz o sorteio da bicicleta agora. Ah, pode pegar, pode deixar passando. Vem cá um pouquinho. Deixa eu te falar. Valeu. Dois minutinhos que falta eu passar, só digitar o bumbinho. Vou pedir o meu neto pra subir lá, pra tirar ela pra você, pra encher o pneu pra você. Entendeu? Você ir com ela. Vai embora com ela, arruma um jeito. Você não sabe pedalar? Lá, isso é boa, pedalar. Hã? Você pedala? Tem bicicleta nova lá? Ou mentira? Tem mesmo? Tem não. Eu preciso não tem agora. Bicicleta? E ganhou a bicicleta, não vem na hora certa? Vem, graças a Deus. Hein? Só se você precisar da manutenção na época, você pode estar me ligando. Aí eu arrumo um patrocinador para fazer a manutenção dela, trocar um pneu. Você pega o meu contato direitinho. Ó, Manduca, tá precisando regular alguma coisa, que eu não tenho dinheiro. A